de mínimos furos com essa agulha, na verdade, um furo em cada região mais acometida por esse edema ósseo, coloca essa agulha nesse orifício e injeta uma substância para dar um suporte melhor para aquele osso que está com a artrose acima dele e cria um ambiente onde se estimule a proliferação de osso novo novamente. Mas normalmente são substâncias com base química semelhante ao do osso onde ela está sendo injetada, ou seja, a base é o fosfato de cálcio, que é a estrutura mineral principal do nosso osso. Então você colocando ela naquela região acometida, a teoria e o que a gente tem visto em alguns trabalhos é que ele estimula o próprio organismo a refazer um osso natural naquela região.